Fala galera do YouTube, e aí galera das criptomoedas, como vocês? Bora para mais um dia? Pois é, né galera, olha só, Dogecoin chegando aí para você, essa criptomoeda aí que pode se tornar a mais nova queridinha de Elon Musk, isso mesmo gente, olha só uma coisa para vocês, vocês sabem que Elon Musk tomou a frente praticamente da comunidade Dogecoin, né, e isso ele fez com que Dogecoin chegasse no mercado cripto ali, né, e fizesse o que fez, se tornando uma das criptomoedas, digamos ali, mais capitalizadas do mercado cripto, isso mesmo. E Dogecoin chega para você ali como a nova Dogecoin, trazendo para você ali essa opção, né, de participar desde o início de uma criptomoeda promissora, isso mesmo. Os caras vêm como uma criptomoeda meme, mas os caras querem trazer inovação para o mercado cripto. Eu vou ler esse iniciozinho para vocês terem ideia ali do que se trata ali, né, a Dogecoin. Olha só, gente, a Dogecoin emerge ali como uma força inovadora no domínio das criptomoedas, transcendendo ali as fronteiras de um mero meme coin para se tornar um farol unificador para a comunidade global, isso mesmo gente. Então com tudo isso ali, né, os caras vêm construídos ali em uma blockchain, camarada 2, para poder trazer para vocês mais velocidade, transações mais rápidas, seguras e mais economia também, né. Então essa criptomoeda pode fazer muito barulho ali nos próximos dias, bora ficar de olho porque as coisas estão esquentando e essa criptomoeda está conseguindo ali uma grande comunidade. Então com a criptomoeda que vem focada ali realmente em uma comunidade grande, trazendo a possibilidade de se tornar a queridinha do nosso querido amigo Elon Musk, essa criptomoeda pode chegar muito longe. Olha só gente, o que essa criptomoeda traz? Ela traz ali algumas características muito importantes, como solução da camada 2, solução ali NFT, acessibilidade global e governança comunitária, isso mesmo, gente, porque ela utiliza ali tecnologia blockchain, camada 2 para transações rápidas e econômicas, coleção NFT, explora o mundo dos colecionáveis digitais com o recurso de coleta NFT integrado, isso mesmo, mundo das criptomoedas, né gente, olha só, acessibilidade global, garante acessibilidade ali para usuários em todo o mundo, promovendo ali a inclusão e a diversidade, gente, isso mesmo. Governança comunitária, capacita a comunidade através de mecanismos de governança, olha só, de governação descentralizada, aqui vocês terem uma ideia, né gente, de quais serão os NFTs, de como serão esses NFTs, e essa criptomoeda meme, né, criptomoeda barata construída em camada 2, né, pode trazer para você uma grande possibilidade, olha só, ela vem para o mercado cripto, gente, ali com um supply de apenas 420 bilhões de tokens, isso mesmo, gente. Olha só, ela tem uma taxa de compra e venda de 5/5, que olha só, são ali direcionadas para a comunidade e marketing. Então, com tudo isso, essa criptomoeda pretende dominar ali o cenário cripto nos próximos dias, né? Os caras vêm ali com uma roteiro, né, um roadmap muito interessante, onde eles fizeram a preparação para lançamento ali, auditorias, isso mesmo, auditoria de segurança, né, Safu, KYC, parcerias estratégicas, DexTools e AVDex, CMC e CoinGecko, isso mesmo, Fast Track, listagem em corretoras de criptomoedas centralizadas de nível 2, pré-venda na PinkSale. Falando na pré-venda da PinkSale, olha só, gente, os caras já venderam ali 29,83 no momento que faço esse vídeo, ali, 29, quase 30 BNBs, e a sua pré-venda só termina ali em 3 dias, 18 horas e 42 minutos. Gente, não é brincadeira, né? Essa criptomoeda realmente ali vem para o mercado para poder, né, trazer novamente uma possibilidade. É aquele negócio, nós não sabemos qual é a próxima grande criptomoeda, né, que vai disparar, mas temos indícios, igual eu sempre falo para vocês. E lembrando, isso aqui não é indicação de compra, venda, manutenção, mas Dogecoin pode sim fazer você ganhar dinheiro com criptomoeda se ela fizer a mesma trajetória que Dogecoin fez, a moedinha de Elon Musk. Olha só, gente, vou trazer novamente para você. Dogecoin emerge como uma força inovadora no meio das criptomoedas, transcendendo as fronteiras de um mero meme coin para se tornar um farol unificado para a comunidade global, isso mesmo. Equipe base dos principais bots de tendências de DexScreen, DexView, DexTools e AVDex no lançamento. AVDex de DexTools Top 1, CoinMarketCap, CoinGecko, né, já estão pagos, Safu, KYC e auditoria, isso mesmo, gente, olha só, 5 corretoras de criptomoedas centralizadas, Tier 1 e Tier 2, e banner em sites criptográficos ali, e grande orçamento voltado para o marketing. Não teve venda privada e os caras vão fazer essa criptomoeda ali disparar, eles querem bater ali, né, gente, um potencial, né, digamos ali, a sua meta potencial real de 500x, e não para por aí não, gente, porque olha só, já tem KYC, verificação de KYC, conforme vocês estão observando, auditoria pela Solid Proof, tá, gente, tem auditoria pela Solid Proof, e você vê ali, né, gente, ela tem Safu também, né, uma criptomoeda ali que vem com Safu, então uma criptomoeda que tem algumas garantias que podem fazer ali você ter um pouco mais de segurança, e ela já é top 4, né, top 4 dentro da PinkSale, com 3 selos de garantia, né, você vê ali seguranças, auditoria, KYC, isso não é brincadeira, né, gente, os caras realmente estão fazendo essa criptomoeda aí de fato, né, se tornar uma das maiores criptomoedas ali serem faladas essa semana. E olha só, dentro do seu aplicativo X, antigo Twitter, ela já bate 12.600 seguidores, né, e tem um slogan bem grande aqui, né, 500 vezes, já pensou, gente, bater 500 vezes essa criptomoedas? Pois é, vou traduzir um pouco para você ver o que eles estão escrevendo aqui, e vou deixar também os links aí na descrição do vídeo, olha só. Com inovação e desempenho incomparáveis, estamos deixando a concorrência comendo poeira, isso mesmo, olha só, gente, essa aí é a nossa querida Dogecoin, isso mesmo, olha só, deixa nos cuidar dos seus investimentos enquanto você aproveita a vida, né, aí você vê o bonequinho em Dogecoin, né, cuidando aí dos investimentos, as coisas ali, e isso é interessante, e aqui não poderia faltar, né, gente, moeda Doge, né, não se deixe enganar por moedas que nada mais fazem do que brincar com seu dinheiro. Dogecoin é o verdadeiro negócio pronto para esmagar a concorrência e dominar o mercado. Chega de jogos, é hora de investir no futuro das criptomoedas, e o futuro aí, segundo seus vendedores, seria quem? Dogecoin, né? Olha só, né, galera? Comunidade crescendo bastante, 6.786 seguidores dentro do Telegram. Olha só, para você que pergunta, como comprar essa criptomoeda Dogecoin? Vou deixar para você o link aí da sua pré-venda dentro da PinkSale para que você faça sua análise, forme ali, né, o seu pensamento, tome ali as suas atitudes, né, e é assim que funciona. Eu trago o projeto, apresento o projeto, os melhores projetos, isso aqui é projeto top 4, né, você observa ali, né, que as pessoas estão comprando, quase 1000 contribuintes ali, quase 1000 carteiras já comprando Dogecoin, e eu vou deixar para você o link aí para você poder comprar essa criptomoeda na descrição desse vídeo. Coloca aí nos comentários o que você acha, qual a sua opinião, qual seu ponto de vista. Eu quero saber, viu, meu gafanhoto? Pois é, sua opinião é muito importante. Gostou do vídeo? Deixa o like. Ainda não é inscrito no canal? Se inscreva no canal. Um forte abraço a você e até o próximo vídeo.